Olá, galerinha, boa tarde, tudo bem com vocês? Hoje a tia Sandra está aqui para recordar os encontros vocálicos, ou seja, os encontros de vogais. Vamos recordar primeiramente as vogais, vamos lá? A e essas são as vogais. Agora nós vamos juntar as vogais para formar palavrinhas. Vamos lá, criançadas. Agora vamos ajudar a dona Formiguinha a catar suas folhinhas e formar pequenas palavrinhas. Vamos lá? Vogal A, mais a vogal I forma qual palavrinha? Ai, forma a palavrinha ai. Vogal A, mais a vogal U forma qual palavrinha? Au, forma a palavrinha au. Vogal E, mais a vogal I, forma qual palavrinha? Ei, ei. Muito bem. Agora, a vogal E, mais a vogal U, forma qual palavrinha? Eu, muito bem. A tia Sandra vai estar enviando folhinha dos encontros vocálicos. Caprichem, beijos. Olá, amiguinho! Hoje nós vamos juntar as vogais e formar palavras. Você está pronto, Trombinha? Prontíssimo! Então, começando. A mais I forma a palavra ai, certo? Sim, mas o que é ai? Ai, falamos quando sofremos um machucado, por exemplo. Como assim? Deixa eu ver... Ai! E isso... Você disse ai porque o beliscão doeu. E agora, entendeu? Sim. Muito bem. Agora, juntando A mais U, forma a palavra au. O gato já respondeu. Isso mesmo. Os cachorros fazem au-au. Agora, se eu juntar a letra E mais U, forma a palavra eu. Usamos a palavra eu quando estamos falando ou escrevendo, entendeu? Não! Por exemplo, eu, você, você, eu, entendeu? Sim! Eu, você, você, eu. Não! Mas foi assim que você falou! É verdade, mas você só usa o eu quando você está falando. Ah, entendi! Eu, você. Muito bem! Agora, quando eu junto O com I, forma a palavra oi. Ah, essa eu sei. E o que significa? Oi. Falamos oi quando cumprimentamos uma pessoa. Por exemplo, quando digo oi, amigo. Entendeu? Sim, deixa eu testar com você. Oi, amigo. Oi. Oi, amigo. Oi. Oi, amigo. Oi. Oi. Parou. Parei. Muito bem. Agora, se juntarmos U com I, formamos a palavra ui. E o que é ui? Ui, falamos quando temos uma surpresa ou um susto, por exemplo. Entendeu?
Deixa eu ver um exemplo. Se eu lhe mostrar isso. Ui! Viu? Você tomou um susto e disse ui. Cuidado, Zé. Esse rato não é de verdade. Ah, tá. É isso aí, amiguinho. Por hoje é só. Até a próxima. Ai. Ah, você gostou mais do ai, não foi? Não é isso, Zé. É que você pisou no meu pé. Ah, desculpa.